Para falar sobre a integração do negro à sociedade de classes, é importante que se fale um pouco do Florestan Fernandes, sabe por quê? O livro Integração do Negro na Sociedade de Classes, na sua edição de tese de cátedra, tinha 780 páginas. E a quinta edição do livro tem, né, 1.062 páginas, veja, né? Aí eu me lembro de como Antônio Cândido fazia referências ao Florestan Fernandes, que o Florestan Fernandes tinha um fôlego de leitor e de leitura acima do comum, que o Florestan, todo o tempo disponível que ele tinha, ele pegava um livro e ficava lendo e estudando. E o Florestan, numa entrevista que ele faz à revista Transformação, ele diz que tinha um déficit na formação. Porque quando ele entrou na Universidade de São Paulo, quem estudava no curso de Ciências Sociais eram famílias de classe média. E o Florestan vinha do extrato do lumpen proletariado. E incentivado por pessoas, ele acabou se interessando, né, em se formar e depois fazer universidade. E segundo Florestan, os cursos eram dados em francês. Tá certo, né? Uma pessoa que vem, né, do lumpen proletariado passa a assistir um curso em francês. E para acompanhar esse curso, ele tinha que fazer um esforço hercúleo, né? A palavra hercúleo, tinha que ter, né, a força de um titã. Quem usa essa palavra é o próprio Antônio Cândido. O livro A Integração do Negro na Sociedade de Classe, na verdade, ela é aquilo que muitos designam, né, de um livro da maturidade do Florestan Fernandes. Porque antes de escrever A Integração do Negro na Sociedade de Classe, ele já tinha escrito, né, Brancos e Negros, né, em São Paulo, não é isso, né? Que é, ou no Brasil, né, tá certo? Que é uma pesquisa financiada pela Unesco, e que o Roger Bastide, vendo o Florestan, o perfil do Florestan, a forma como o Florestan assumia projetos de pesquisa, o Roger Bastide disse: não, eu só aceito dirigir o projeto da Unesco se o Florestan Fernandes entrar. Então ele pega esse período, desde a época colonial até 1960. Ele trabalha com a ideia do tempo longo, tá certo? Ele não pega esse tempo curto, não é isso, né? Você fixa, digamos, né, 10 anos, 3 anos ou 4 anos, mas o Florestan trabalha desde a época colonial até 1960. E ele procura construir, tá certo, né, um modelo de interpretação. Tá certo? Agora, dentro desse modelo de interpretação, ele diz na introdução do livro A Integração do Negro na Sociedade de Classe, que ele adota várias perspectivas. Sim, ele adota várias perspectivas. Dá para perceber nitidamente a influência de Durkheim, a influência de Weber, a influência de Marx, porque antes de escrever A Integração do Negro na Sociedade de Classe, o Florestan Fernandes já tinha escrito o livro Fundamentos Empíricos da Explicação Sociológica. É por isso que o Florestan faz, digamos, essa simbiose entre o arcaico e o moderno. Não é isso, né? De como as estruturas arcaicas persistem no mundo moderno. E de como o mundo moderno, muitas vezes, se alimenta dessas estruturas arcaicas. Essa ideia aparece em várias passagens do Florestan Fernandes no livro A Integração do Negro na Sociedade de Classes, tá certo? Agora, quando você usa a palavra integração, e quando você vai aos dados demográficos, você não vê como força de trabalho a presença do negro. E você não vê a presença do mulato. Mas você vê o quê? A presença maciça como trabalhador assalariado dos imigrantes brancos, notadamente italianos,
portugueses e espanhóis. E os italianos ocupando, né, digamos, né, ocupações e papéis do moderno proletariado. Mas os italianos não ocupam só a função de trabalhador. Muitos deles se tornam pequenos empresários, médios empresários, e no processo histórico acabam se transformando em grandes empresários, não é isso? Né? No trabalho do Florestan aparece muito ordem social competitiva. Quer dizer, quem é que estava adequadamente socializado para, né, tá certo, entrar na ordem social competitiva e, portanto, se integrar nessa ordem social competitiva e, portanto, se integrar nessa estrutura de classes. Não é isso, né? Ele não disse, não era o italiano, o espanhol, não é nada. Ele vai pegar a estatística. E o que o Florestan tenta fazer no livro é demolir esses arquétipos, né, sobre democracia racial construído, né, pelos intelectuais brancos e, portanto, né, sabe, um arquétipo que pertence ao mundo dos brancos e não aos mundos dos negros, mas isso não quer dizer que alguns negros também, né, assumiram esses arquétipos como sendo deles. Não é isso, né? Tá certo? É por isso que ele trabalha com essa ideia de consciência, falsa consciência, que é outro elemento presente na obra do Florestan, que é extremamente importante. E tem uma outra coisa que eu acho que é de vital importância na obra do Florestan Fernandes, a integração do negro na sociedade de classe, é de que essa questão da história dos vencidos já estava presente nesse livro do Florestan Fernandes, nos trabalhos anteriores do Florestan Fernandes e no trabalho do Antônio Cândido sobre os parceiros do Rio Bonito. Isso, né? Tá certo? Ela não é uma descoberta da história, da historiografia brasileira a partir da década de 80. Isso, né? Já na década de 60, ou na década de 50, com Antônio Cândido, essa coisa de como o povo emerge, né? Né? No Brasil, né? Tá certo? E esse trabalho, o próprio Florestan Fernandes diz, na verdade, o Florestan pegou o negro e o mulato como, né, exemplos modelares de como o povo brasileiro, tá certo, foi sempre impedido por um conjunto de elementos e circunstâncias de controle social do mundo dos brancos de se tornar sujeito. Tá certo? Então, na verdade, é uma tentativa de tentar entender de como o povo brasileiro se torna sujeito. Tá certo? Não que seja de fato sujeito, mas está na cabeça do Florestan Fernandes que o dia que esse povo brasileiro se tornar sujeito, ele constrói um outro tipo de Brasil, menos excludente, mais igualitário, com mais justiça social. Então isso está presente na obra do Florestan Fernandes, né? Tá certo? E tudo isso dependeu daquilo que o Florestan sempre valorizou, é de que para se tornar um intelectual tem que estudar 15, 16, 17, 18 horas. Isso está na entrevista que o Florestan Fernandes deu na revista Transformação. Eu acho que dá para pegar vários outros aspectos do livro do Florestan Fernandes, mas eu acho que essa frase é antológica, que o brasileiro tem o preconceito de não ter preconceito. E, na verdade, ele está demolindo essa ideia e está demolindo o mito da democracia racial. Se nós pegarmos como referência a obra de Florestan sobre a integração do negro na sociedade de classes, nós temos um ponto central na sua obra e eu diria também um ponto importante na sua vida. Sabemos que a preocupação do Florestan com a chamada questão racial e a questão da suposta democracia racial no Brasil vem de antes desse livro, vem da grande colaboração com o Bastide, o projeto da Unesco, coisas que foram muito importantes. E estudantes, pós-graduandos, doutorandos próximos a ele, Fernando Henrique e Ian,
trabalharam sobre a orientação dele nesse tema. Mas isso não esgota a questão. Florestan estava preocupado com aquilo que aparece na segunda parte do título. É a constituição da sociedade de classe no Brasil, é tudo aquilo que tinha a ver com a versão que ele dava, que era uma versão cientificamente bastante ambiciosa e, ao mesmo tempo, engajada social e politicamente, para o problema que preocupava os cientistas sociais da sua geração. A questão do desenvolvimento, a questão daquilo que se chamava obstáculos à modernização e coisas desse gênero. O que que Florestan faz de peculiar nisso? Primeiro, um achado que, usando um pouco forçado, então, um achado genial, que ele foi buscar naqueles que estavam na posição inicial mais desvantajosa para a construção de uma sociedade de classes, poderiam dar a chave para entender esse processo todo que continuou preocupando Florestan, que desembocou no grande livro sobre a revolução burguesa no Brasil. Pegar pelo lado de baixo pegava também pessoalmente Florestan. Uma vez eu tive a chance de ver no Rio uma palestra dele a convite de Adias do Nascimento diante de um público majoritariamente negro. E realmente me impressionou, ficou na minha memória, o nível de envolvimento, não só intelectual, mas emocional de Florestan ao discutir essa questão. Ele se jogou plenamente nessa obra, que é, desconfio eu, a mais bela das suas obras. Tem passagens belíssimas, escritas por uma pessoa que não era dono de um estilo sempre elegante, às vezes era até bastante áspero no seu estilo, mas essa obra é especial. Ela, de certo modo, é o fulcro, é o ponto nodal do conjunto da obra de Florestan. E é um livro com forte, não só impregnação pessoal, mas com forte, no melhor sentido do termo, ambição intelectual, que é sinaliza a natureza da inserção de Florestan na vida social, na vida cultural, na vida acadêmica e a natureza também daquilo que ele queria fazer. E nós sabemos o que ele queria fazer, ser rigoroso na ciência e engajado na sociedade. As duas coisas convergem para essa obra central. Bom, não devemos deixar de lado que o pano de fundo do debate ao qual se movia Florestan, discutia a questão do negro, era a questão da existência ou não entre nós daquilo que se começou a chamar democracia racial. E termo ao qual se costuma associar Gilberto Freire com sua interpretação, digamos assim, soft da história social e política brasileira. De passagem, deixa eu lembrar uma coisa. Nós temos no Brasil uma situação privilegiada nas ciências sociais, digamos, meados, depois mais para frente, no século XX. Poucas sociedades têm isso. Nós temos uma condição que permitiu a simultânea atividade de dois cientistas sociais de alto talento, Florestan Fernandes e Gilberto Freire, cada um deles ocupando posição polar na sua perspectiva de sociedade. Quer dizer, a visão patrícia da sociedade brasileira, da sua constituição, da inserção dos negros e dos grupos desprotegidos e por aí afora, ficava por conta de Gilberto Freire. A posição plebeia, a posição dos que veem a perspectiva de baixo, ficou por conta de Florestan. Isso é um privilégio para nós. Nós temos ambas as perspectivas disponíveis e em alto nível para nos ajudar a entender o país.
vantagem de termos isso é que podemos, com um certo distanciamento crítico que nos é permitido agora, olhar desde o lado de cima ou então desde o lado de baixo. Mas para Florestan, o que importava, se é que fôssemos falar de democracia racial, o que importava não era o racial, como de certo modo o Gilberto Freire coloca em posição de destaque. É a democracia. É a Constituição, pelo lado daquilo que Florestan chamava da ordem social competitiva, da ordem social que não é montada estritamente sobre as relações estreitas, relativamente exclusivas de pessoas e grupos, daquilo que se convencionava chamar de estamento, mas sim naquela ordem social em que as oportunidades se abrissem para a competição aberta e para a constituição real das classes. Mas isso da perspectiva da construção de uma ordem social realmente democrática. Florestan tinha uma noção extraordinariamente nítida de uma coisa dificílima de se praticar na análise, digamos, sociológica, que é perceber os diversos níveis em que se coloca o problema em questão. A sociedade não é uma coisa chapada, unidimensional. E ele sabia usar, num nível, um determinado modo de colher material e interpretá-lo, e no outro nível, eventualmente, um outro modo. Então ele podia pular de Durkheim para Marx, de Marx para Weber, voltando para Marx, fazendo esse jogo o tempo todo, sem simplesmente misturar técnicas e modalidades de explicação. Ele simplesmente sabia, em cada momento, o que era mais adequado. Isso é fácil de dizer. Ecletismo, normalmente, é coisa ruim mesmo, porque mistura tudo. É preciso ser um virtuoso para fazer isso sem perder o pé na análise. Agora, o que faz Florestan nesse livro? Isso é um livro extremamente ambicioso, não nos esqueçamos disso. Ele vai desde a caracterização mais abrangente de uma sociedade no seu desenvolvimento histórico até os níveis mais íntimos da constituição das personalidades dos agentes. Ele procura fazer esse caminho todo, ida e volta, que senão diluiria. Ida e volta. É preciso ir do mais amplo e chegar ao mais íntimo, mostrando como o mais amplo está no interior do mais íntimo, de que se constitui, digamos, um tipo de personalidade que histórica e socialmente está saturado e que também traduz, no âmbito do próprio indivíduo, da própria pessoa, do agente, as tensões e os dilemas da sociedade mais ampla. A Integração do Negro na Sociedade de Classes é uma obra que demarca, no meu modo de ver, dois momentos na biografia do professor Florestan Fernandes, e demarca também dois momentos na história da sociologia aqui na Faculdade de Filosofia da USP. Eu diria que é um livro residual em relação ao que... em relação às mudanças que estavam acontecendo na temática da sociologia aqui e na própria obra do Florestan. É uma pesquisa dos anos 40 e começo dos anos 50 que ele resolveu trabalhar para fazer a tese de cátedra em 64. Portanto, é um tema ainda referido ao período áureo da influência de Roger Bastide na sociologia da USP. E isso provavelmente é o que dá uma característica especial ao livro. Ele é um livro dramático, muito denso, né? Muito informativo. Eu tenho a impressão que é uma das maiores obras, se não a maior obra, escrita sobre o negro no Brasil, né? Embora se refira a uma região
específica do país, a região do café, São Paulo. É o livro de psicologia que eu mais li, porque eu fiz a revisão tipográfica do livro com a Heloísa, que ainda não era minha mulher, ela era estudante aqui também, como eu estava no último ano do curso, e normalmente a revisão tipográfica implicava em fazer três leituras. Havia três provas, né? E isso era muito complicado, porque você consertava um erro tipográfico, era linotipia, quer dizer, o livro era composto em chumbo quente, né? Faziam as provas, mandavam para o Florestan, o Florestan passava para a gente lia para ver se não tinha alguma coisa trocada, sempre tinha alguma coisa trocada, e havia umas convenções gráficas, uns sinais que você fazia, que era para ver inverter, tira daqui, põe para lá, umas flechinhas, umas coisas. E sempre tinha um segundo problema, mas ia afinando, né? O problema que não teve solução foi o problema do título. Eu corrigia. Eu tinha a integração do negro à sociedade de classes que o professor escrevia à mão e a secretária dele, a dona Noemi, datilografava e ele à sociedade de classes. Eu corrigia na sociedade de classes e passava para ele. Antes de levar para a gráfica a prova, ele desfazia a correção e restabelecia o erro. E ficou assim. Tanto que na arguição ele foi, o erro foi mencionado. Enfim, aí ele se convenceu, né? Você imagina os estudantes dizendo para ele, não, professor, não é assim, é assim. É um livro assim, muito impressionante, né? Porque ele ajuda muito significativamente a entender o modo como se deu o desenvolvimento do capitalismo no Brasil, e particularmente em São Paulo, onde o capitalismo moderno se desenvolveu em cima da escravidão, em cima do café, né? Que foi onde houve, digamos, a explosão do capitalismo no Brasil. Quer dizer, a cara capitalista da sociedade brasileira, que estava oculta na economia colonial e escravista de exportação, veio para fora com a abolição da escravatura, né? A crise já da escravidão. E isso explica também por que o Florestan, logo em seguida, vai escrever Sociedade de Classes e Subdesenvolvimento e principalmente a Revolução Burguesa no Brasil, que é uma tentativa de trabalhar essa ideia que estava da Revolução Burguesa, como é que ela se deu num país como este. Né? Eu acho que é um problema com os três trabalhos que foram feitos na cadeira do Florestan sobre a temática racial. Foi Fernando Henrique Cardoso e Ottaviani, e o próprio Florestan, que já vinha trabalhando nisso, numa linha bem diferente da linha do Bastide. O problema é que esse tema é um tema de fim de época, né, na história do nosso pensamento. Coincidiu o golpe, o Florestan faz o prefácio da tese no dia 10 de abril, 10 dias depois do golpe. E o golpe promoveu uma revirada na temática da sociologia na USP, isso ficou bem claro. Os temas ficaram obsoletos da noite para o dia, o que valia no dia 31 de março, dia 1º de abril a gente já estava convencido que os temas tinham envelhecido, quer dizer, havia novos desafios temáticos, precisavam de explicação, quer dizer, aquele Brasil que vinha vindo desde a proclamação da República, e sobretudo desde a Revolução de 30, ele acabou no dia 31 de março, né? não teve continuidade. E toda a temática da nossa sociologia estava muito marcada pelas contradições e pelos dilemas de uma história que eu chamei depois de história lenta, uma história inconclusa, os impasses do desenvolvimento econômico e social, os bloqueios, a industrialização, o desenvolvimento econômico autônomo, que era uma ideia muito presente na obra de alguns autores, como Celso Furtado. Isso tudo terminou naquele dia, né? No dia 1º de abril começou a mudança radical de todo o cenário do que era e do que viria a ser a sociedade brasileira. Isso as pessoas perceberam mais ou menos depressa, inclusive o Florestan, o Fernando Henrique, o Iane. E o Iane escreveu logo em seguida um
texto, um livro, O Colapso do Populismo no Brasil, que é justamente mostrar que aquela época de uma participação política condicionada, limitada, a dominação populista tinha, de fato, terminado. Então, o tema das relações raciais ficou, de repente, no exato momento que você tem os melhores trabalhos do grupo sobre o tema, o tema está vencido, vamos dizer assim. Foi uma pena, porque são três obras decisivas da sociologia brasileira que valeria a pena que tivesse tido continuidade, não na temática racial, mas nas implicações todas das constatações feitas nesses livros, em especial na integração do negro na sociedade de classe. Enfim, eu sempre que eu tenho a oportunidade de voltar a esse livro, eu sinto muita pena da minha geração que não foi privada da possibilidade de dar continuidade a uma interpretação do Brasil que ainda é necessária. Não, ela ficou frustrada, interrompida, não foi completada, e nós ficamos discutindo aí um conjunto de temas que tem sua relevância, não há dúvida, mas fica faltando o elo. Quer dizer, o elo que explica por que nós somos isso e não outra coisa, e por que chegamos onde nós estamos. Ou seja, não chegamos em lugar nenhum, essa é a verdade. Então esse é o quadro, né? Foi muito bom ter lido. Eu li com prazer, fazer revisão do livro é uma coisa muito chata. O livro da gente e o livro dos outros. Porque é trabalho físico, você tem que estar prestando atenção na coisa física, né? Mas no caso desse livro em particular, foi um prazer enorme, foi uma descoberta. Como eu estava lendo com a Heloísa, que é depois com quem eu me casei logo em seguida, a gente tinha um diálogo em cima do livro e das descobertas, né? Nós dois somos impactados até hoje por esse livro do Florestan. Bem, eu conheci o Florestan desde meus tempos de primeiro ano. Fiz curso com ele primeiro, segundo e terceiro ano. E além da relação aluno e professor, nós tínhamos uma relação também de vizinhança, que éramos vizinhos já de Paulista, e depois fomos vizinhos, eu em Moema, ele um pouquinho para lá no Brooklyn. E isso é do ponto de vista, assim, de relações pessoais. Em termos de relações intelectuais, eu fui aluno dele, e quando eu estava no terceiro ano, ele me convidou para participar de formar uma equipe com Fernando Henrique Cardoso, Otávio Iani e Ruth Cardoso, para poder pesquisar um negro no Brasil meridional, isto é, um negro no Rio Grande do Sul e Santa Catarina, especificamente no Rio Grande do Sul. E eu participei dessa pesquisa com esses três, já, ainda não era professores, mas começava a carreira, eu era aluno no final, e Florestan, e o convite partiu de Florestan. Foi desse, não sei se interessa você, mas é dessa pesquisa saíram os doutorados do Iani e do Fernando Henrique Cardoso. Depois, dois anos depois, houve um grupo de pesquisa formado por ele, patrocinado pelo então Banco Mercantil, para estudar a expansão e ocupação e expansão do norte do Paraná, desde Londrina até Cianorte. Que não havia ainda. Cianorte significa Companhia Norte do Paraná, até Cianorte. E ele me convidou para participar também da pesquisa, e a pesquisa foi coordenada pelo Douglas Teixeira Monteiro, na cidade, e pelo Otávio Iani, na zona rural. E trabalhamos, fomos seis, então estudantes, e Gabriel Bolat, Douglas Teixeira Monteiro, que já era professor, eu, o professor Fábio Barbosa Silva, que hoje é professor emérito da Universidade de Notre Dame nos Estados Unidos, e nós participamos das pesquisas, ficamos dois meses trabalhando lá para a cadeira do Florestan, para esse grupo do Florestan. Na volta eu preparei meu projeto de doutorado
que era sobre relações raciais. É o negro e o rádio de São Paulo. Era o primeiro trabalho que focalizava o negro num locus que não havia sido objeto de interesse pela academia, que é comunicação, não havia comunicação. Tanto assim que hoje meu trabalho é citado como sendo o trabalho pioneiro dessa área. Não tinha esse objetivo, mas acabou sendo. E coincidiu o meu trabalho com o do Florestano na cátedra. Então, enquanto ele terminava a cátedra, que é o trabalho dele, que você acabou de citar, a integração no Sala de Classe, que eu achava a prima do Florestano, é admirável, porque ele escapou de certos arranjos sociológicos muito carregados que tinha e se soltou mais, e deu um trabalho brilhante, não é? E eu fazia o meu doutorado. Por que que eu estou ligando as duas coisas? Porque quando Florestan, mas eu não tive contato com ele enquanto ele pesquisava o trabalho dele, porque é um trabalho de 20 anos, praticamente, né? Eu tive contato, sim, normal sobre o trabalho. Ele foi da minha banca, doutorado, e foi da minha banca de docência. E aí ele, ao fazer a edição em inglês, ele colocou que o meu trabalho, que saiu ao mesmo tempo que o dele, ele, a cátedra e o doutorado, né? Jovem, né? Referendava o que ele havia dito com absoluta autonomia e independência, porque tinha uma ligação com ele. Agora, o trabalho dele é, na minha opinião, um trabalho admirável. E eu acho que todo aluno, independentemente de fazer relações raciais, não deveria ler. A leitura não é difícil, o Florestan Fernandes não é fácil, é lido, mas esse trabalho não é difícil. Como eu disse a você, ele se libertou mais. É um belo trabalho em que ele joga, não só com dados escolhidos para pesquisa, com as próprias experiências de vida dele, que ele morou muitos anos, conviveu com negros no Bixiga, porque de família muito pobre, né? Você sabe disso, né? Então é um menino, um moleque que recupera toda aquela imagem, reinterpreta a luz de uma sociologia que ele conhecia, então. Não se prende muito a aspectos muito formais. Então eu vejo a obra de Florestan como sendo assim, aquele grande momento da reflexão no Brasil das ciências sociais sobre o negro. Por que eu falo ciências sociais? Porque Florestan tem uma visão predominantemente sociológica, mas ele não põe de lado nem história, nem a sociologia, nem a antropologia, desculpe, mas é predominante sociológica. E foi agora a segunda edição, em dois volumes, e eu tive o prazer de prefaciar um dos volumes, porque, sabe, eu me senti obrigação de fazer isto, porque eu convivi com o autor e com a própria obra, né? Que foi um grande estimulador também da minha vida acadêmica, posteriormente, quando eu trabalhei com os alunos e tal. A contribuição de Florestan Fernandes para a compreensão da integração do negro à sociedade brasileira foi fundamental. Não só isso, também para entender a posição do negro em termos da questão de relações raciais, em tudo isso, antes e depois de Florestan. É uma marca. E esse livro, que nós estamos comemorando hoje, foi o livro básico do Florestan. Na verdade, naquela época, havia a possibilidade de se fazer uma pesquisa grande em São Paulo sobre a questão racial. Isso foi suscitado pela Unesco. O Lévi-Strauss havia escrito um trabalho sobre a questão de raça e classe, e a partir daí, o Alfred Metreau, que era o diretor da Unesco nessa ocasião, se interessou pelo programa e propôs uma pesquisa aqui em São Paulo, que teria que ser feita pelo Florestan e pelo Roger Bastide, de quem na época Florestan era assistente. Eu também era assistente, aliás, na verdade eu ainda era aluno, depois eu fui assistente do Roger Bastide e posteriormente do Florestan. E havia uma discordância muito grande a respeito de como se considerar a questão do negro no Brasil. Eu não me refiro a Gilberto Freire. Gilberto Freire apareceu como se fosse o outro lado, como se Florestan estivesse se contrapondo a ele. Na verdade, era Donald Pearson, que era um pesquisador americano, um sociólogo importante, que colaborou muito na Escola de Sociologia e Política de São Paulo, e que, de alguma maneira, sustentava que o preconceito era mais de classe do que de raça. Gilberto Freire foi num outro contexto, estudando no Nordeste, e o negro, apenas o negro da família grande, da casa grande, deixando um tanto de lado o negro da senzala, mas era outra temática. E o Florestan reagiu às ideias do Pearson. E, para isso, ele fez um trabalho enorme. Primeiro, levantou hipóteses a respeito do preconceito, da questão da raça, da integração dos negros à raça. E o negro seria o quê? Uma casta, quando era escravo, era uma classe. Enfim, toda uma temática sociológica complexa. Vale a pena ler
as hipóteses que foram levantadas para que nós compreendamos a sofisticação do pensamento do Florestan. E nós fizemos na cidade de São Paulo a pesquisa de campo. Digo nós porque eu fui ajudante dessa pesquisa. Quem fez mesmo foram eles dois, Roger Bastide e Florestan Fernandes. Andávamos aqui em tudo que era cortiço para ver a situação do negro. E o trabalho, a concepção realmente sociológica do preconceito, o Bastide teve uma colaboração importante. Mas a integração do negro à sociedade, o que significou isso, a contribuição do Florestan foi essencial. Além desse survey de pesquisa de campo que nós fizemos, havia outras questões, era chamar lideranças negras, fazer análises qualitativas. E Florestan descobriu as lideranças negras, existiam, obviamente, aqui em São Paulo, mas descobriu como fator importante para entender a participação do negro. Alguns já tinham organizadamente uma visão de que era preciso que o negro lutasse. Quem lê o livro Florestan vai entender que, além de ser um grande sociólogo, ele tinha sentimento, ele estava contra a injustiça, contra o preconceito, contra o que tinha sido feito com o negro desde o período da escravidão. Mas mais do que isso, ao descrever a integração do negro, o Florestan descreve a sociedade brasileira através da sociedade paulista. Aí se vê o calibre sociológico desse grande brasileiro que foi o Florestan Fernandes. Eu diria que essa obra foi marcante. Na formação da minha geração, nem se fale, porque nós aprendemos a fazer pesquisa com eles. Depois fizemos pesquisas no Rio Grande do Sul, em Santa Catarina, e no Paraná, eu, Otaviani, o Renato Jardim Moreira e tantos outros mais. Mas o quadro inspirador de tudo isso foi o trabalho do Florestan. E é bom que se leia de novo esse livro com atenção, para que se veja que não havia o reducionismo. Florestan não confundia o preconceito de classe com o de raça. Ele dizia, olha, existe o de classe, mas além disso há o de raça. E o de raça você pode manter mesmo mais tarde, quando a sociedade seja mais igualitária do ponto de vista social e quando o negro esteja mais integrado ao mercado de trabalho. Ele descreve admiravelmente de que maneira foi através da mulher negra que se deu a integração. Porque o homem saiu da escravidão e não tinha o que fazer. Foi a primeira grande onda de marginalizados no Brasil. Foi composta pelos ex-escravos. As mulheres também, mas as mulheres podiam se empregar como domésticas. Então havia uma possibilidade maior da mulher sustentar a família, o vínculo familiar. Não por acaso havia o culto da mãe, da mulher negra, porque a mulher negra foi o centro da reintegração do negro à sociedade de classes de brasileira, especialmente no caso aqui de São Paulo. Há muitas razões, portanto, para nós celebrarmos não só esse livro, como a enorme importância do Florestan na compreensão dos problemas brasileiros. A propósito da obra do Florestan, ligada ao negro, ao problema negro, é interessante observar que isso não estava nos propósitos iniciais dele. O Florestan, como vocês sabem, ficou famoso pelos trabalhos dele de reconstituição histórica sobre o Tupinambá. A tese dele de mestrado, com uns 27 anos, a Organização Social do Tupinambá, que é uma obra-prima. Depois a tese de doutorado sobre a guerra, depois a tese de livre-docência sobre o papel do funcionalismo no estudo da sociedade tupinambá. Ele se interessou pelo negro, mais tarde um pouco, por causa do professor Roger Bastide. Nosso professor, que era muito interessado no negro, escreveu sobre o negro muito abundantemente. Mas acontece que a Unesco, a uma certa altura, não me lembro quando, o Unesco pediu ao professor Roger Bastide para escrever sobre a situação do negro aqui em São Paulo. Como pediu a outros em outros lugares do Brasil. Depois isso foi publicado. O professor Roger Bastide disse, eu só faço se o Florestan fizer comigo. O Florestan era um jovem já respeitadíssimo. Então o Florestan topou. Até então ele não tinha se interessado pelo problema. Ele e o professor Roger Bastide organizaram então essa pesquisa. O Florestan montou uma equipe, ele e o professor Bastide montaram uma equipe. Nessa equipe funcionaram muito bem os alunos mais chegados do Florestan. Fernando Henrique Cardoso, Otaviani, Renato Jardim Moreira, Maria Silva Carvalho Franco. E aí desenvolveu o seu trabalho, que foi apresentado à Unesco
que saiu no livrinho. Mas aí o Florestan entrou no interesse pelo negro. Foi muito bem organizado isso. Eu costumo dizer que essa pesquisa sobre o negro foi fundamental por dois motivos para o Florestan. Primeiro, porque o negro foi tratado de tal maneira que ele deixou de ser objeto de estudo para ser também sujeito. Eu me lembro, participei de reuniões no Salão Nobre da faculdade, em que ele convocava os líderes negros, convocava militantes negros na faculdade de filosofia, no Salão Nobre, para discutir o problema. Eles estavam ali participando, não estavam sendo entrevistados, não era um material passivo. Eles estavam ativos, estavam dando palpite, estavam debatendo. Foi muito bonito isso. A pesquisa serviu, vamos dizer assim, para mostrar a dignidade do negro como cidadão. Ele participou, movimentou alguns, e o Florestan me fez conhecer nesse momento alguns líderes negros de grande categoria, como aquele Correia Leite, que era um homem admirável, com quem eu jantei uma noite na casa do Florestan. Então, a primeira coisa foi essa transformação do negro de objeto em sujeito, que é uma. A segunda coisa é que fez o Florestan desviar o curso do seu pensamento sociológico. Ele passou a fazer aquilo que uma sociologia militante, uma sociologia crítica. Quer dizer, uma sociologia que era não apenas voltada para o estudo científico da sociedade, mas para a participação ideológica da sociedade. Foi isso que foi a tônica da obra do Florestan daí por diante. O próprio livro dele sobre a integração do negro no Estado de classe decorreu dessa pesquisa e outros trabalhos dele e outros estudos dele. Quer dizer, foi fundamental, ele mergulhou num setor que até então não o havia interessado e que se transformou num motivo de reorientação do pensamento sociológico dele. Essa, a meu ver, foi a. E o Florestan tornou-se, então, uma pessoa realmente importante no movimento negro. Tanto assim que os discípulos dele continuaram. O Fernando Henrique Cardoso e o Ottaviani fizeram depois teses, inclusive, sobre o negro no sul do Brasil, Santa Catarina, Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul. E o Fernando Henrique depois se desinteressou, mas o Iani continuou. O Iani continuou até o fim da vida. O Iani foi um verdadeiro militante da causa negra enquanto sociólogo, por causa da sociologia crítica do Florestan. Nesse sentido, ele me parece o quem encarnou melhor a diretriz do mestre, do Florestan. Eu cito um caso muito interessante e muito bonito. Há vários anos atrás, muitos anos atrás, eu organizei, a pedido do Lula, eu organizei no Partido dos Trabalhadores, eu organizei uma série de seminários e estudos sobre socialismo e democracia. Durou 2 anos. Eu reuni uma equipe, nós nos reunimos e fizemos isso foi publicado em grande parte, é muito interessante. E nós incluímos o problema do negro. Como existe um núcleo negro no Partido dos Trabalhadores, nós perguntamos aos companheiros negros quem eles queriam que falasse em nome deles. Eles indicaram o Ottaviani, indicaram um branco. Isso mostra como o Iani, discípulo Florestan, estava identificado a ponto deles acharem que podia ser a voz. Então, o Ottaviani foi o expositor e 2 companheiros negros foram os debatedores. Isso, quando isso se deu, eu ainda lembrei, olha o efeito da atividade Florestan nos anos 50 lá atrás. O que eu poderia dizer a vocês sobre esse evento que vocês organizaram e que é muito interessante, é isso.